Kiss for you. E aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez galera, estou trazendo um vídeo aqui de My Singing Monsters Deathfire para o canal. E caso você quer que eu continue com a série, bora tentar bater aí 70 likes, é bastante, mas eu sei que vocês conseguem. Caso, é só você dar like aí pra eu saber que você quer mais, beleza? Bora lá, eu não sei inglês, clique next. You run of time complete start. Tá, eu não tenho. Pronto. Vamos dar aqui aquela girada do dia. Ganhei dinheiro, diamante bom e estrela. Que eu não sei o que é estrela, né? Porque faz estrela, mas beleza. O pessoal falou que eu tenho que chegar até o fim do percurso, que aí eu vou ganhar uns bagulho lá, e eu tô aqui, ó. Eu acho que eu sou esse bagulho aqui, eu tenho que chegar na estrela, né? Vou ter que jogar mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e duas. Só vou ter que entrar mais 22 dias aí. Nossa, pouquinho. Beleza, bora sair aqui daqui, bora ir no mapa lá. Que isso? Não quero ir. Beleza, tô teleportando pro mapa, que é o lugar que a gente tá. Aê, acho que tá sem som o jogo. Calma aí, galera. Beleza. Bora pegar os cocos aqui que eu deixei fazendo, galera. Eu deixei fazendo os cocos. Tá lotado aqui. Deixa eu ver se alguém quer coco aqui. Preciso fazer essa pastilha aqui. Deixa eu ver se aqui eu faço algo. Isso daqui, ó. Isso daqui que eu preciso. É 8 minutos. O jogo tá começando a complicar mais. Tá demorando bastante. E é isso. Galera, o próximo vídeo vai ser mais Singing Monsters, beleza? E depois vai ser Clash Royale. Amanhã não vai ter vídeo. Não, amanhã vai ter vídeo. Hoje é sexta, né? Então amanhã vai ter vídeo. Domingo que não vai ter vídeo, beleza? Então, segunda vai ter mais Singing Monster. Não, vai ter Clash Royale. E segunda vai ter. Não, e sábado amanhã vai ter mais Singing Monsters, ok? Bora tentar fazer esse peixe aqui, que é água mais fogo. Bora lá. Se quiser sair da loja, eu agradecia. Beleza. A gente fez algum monstro aqui? The Nursery. O que é Nursery? É o castelo? Não. Ah, eu acho que eu sei o que que é. Eu gastei uns diamantes aqui para upgrade ao castelo, mas é isso daqui, eu acho. Ou não, não sei. Mas beleza, bora vender um pouco aqui. Bora vender tudo, vai, eu não quero. 29. Não, não quero 220, não. Beleza, vendi. Tá vendido aí. E deixa eu ver se agora vai. The Nursery. Ah, já sei, eu sou meio burro. É aqui, ó, isso daqui. Eu não quero esse carinha aqui, já tenho ele. Bora vender aqui. E quem que a gente fez aqui? Dá pra dar um speed up? Vai ter que gastar 32 diamantes. Galera, é muito diamante, cara. Só que, tipo, eu não quero esperar, porque eu quero trazer vídeo aqui pra vocês. Então isso é um problema. Tá fogo mais gelo, né? Que tem que fazer. Ah, eu não tenho gelo. Ah, não, tenho sim, um mamute. Beleza, bora ver o que que vai. Que vai. Ah, já foi? Ih, acho que não deu uma coisa boa, não, hein? Bora fazer esses bagulho aqui. Ah, eu não tenho maçã. Cara, tá complicado minha situação, hein, galera? Poxa. Deixa eu pôr umas maçãs aqui pra fazer. Não, faz essa daqui. Deixa eu pôr umas maçãs aqui só pra fazer aquilo lá. E bora alimentar os monstros aqui, cara. Não, isso daqui eu não tenho ainda. Não tenho. Tá, eu preciso disso, cara. Isso daqui é essencial pra eu alimentar alguém. Ó, não tenho. Quanto que vai demorar pra fazer? Deixa eu ver. Eu não preciso mais da marmita ali, que eu chamava de marmita, né? E eu preciso fazer os upgrade aqui. Ai, eu não preciso. Caraca, me dá maçã, por favor. Por favor, me dá maçã. Faz mais maçã. Deixa eu pôr aqui. Faz isso daqui.
Meu Deus, eu não tenho ainda, cara. Pronto, agora eu tenho. Se falar que agora não tenho, mentiu, hein? Beleza. Vamos ver o que que tem pra fazer aqui. Remova uma árvore, beleza, bora lá. Demora só 50. Opa! Eu ganhei um item. Galera, deixa eu só observar aqui a paisagem. Aqui, ó, tem um bagulhinho aqui verde. Deixa eu ver se tem mais. Aqui, um e aqui, um, beleza. Que isso daqui serve para upgrade, é isso daqui, né, galera? Deixa eu ver quantos precisa. Putz, eu não tenho isso daqui. Ah, não, isso daqui é outro verde. Eu não sei como que consegue isso, cara. Me diga aí nos comentários como que eu consigo isso, porque eu não sei. Eu não faço a mínima ideia de como. Deixa eu ver o que que tem mais upgrade. Tem esse peixe. Nossa, que da hora, velho. Tem uns monstros legal aqui pra eu upgradear. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. Decorações. Não tem nada também. Tá. Por enquanto não tem nada aqui. Deixa eu ver se eu tenho algum amigo aqui. Não tenho nenhum amigo. Vamos visitar uma Top Island pra ver como que é. É de um new player. Vamos ver. Deixa eu aumentar o som, galera, que eu não tô ouvindo nada. Talvez na edição vocês estejam ouvindo, mas eu não tô ouvindo nada. Tá muito baixo. Da hora, cara, da hora. Não é aquelas coisas, mas é até legalzinha. Aqui é mais pra cantar e não pra decoração. No Mais Monsters é mais pra decoração. Tá, deixa eu. Não. Quero voltar pra mim, não pra ele. Beleza, o que que tem um bagulhinho em cima dele? Ah, não fiz ainda, cara. Meu Deus, mas que demora, gente. Beleza, fiz. Bora alimentar ele aqui. Beleza, bora alimentar ele aqui de novo. E eu preciso de um coco. Já tenho aqui. Toma aí, alimento. Nossa, não deu nada, cara. Beleza, fiz umas maçãs aqui. Bora fazer mais desse, que eu preciso desse. Pô, não tem de novo. Deixa eu pôr pra fazer uns desses também. O problema é que eu tenho que upgrade é aquilo lá, cara. Aqui ainda tá fazendo. Deixa eu pôr pra fazer maçã aqui. Deixa eu ver aqui as conquistas. Consegui remover uma árvore. Remova quatro árvores. E remova duas pedras. Pilares de pedras. Acho que é caro os pilares de pedra, hein? Ai, cara, vai doer, vai doer. Oh, ganhei mais diamante. Ah, eu ganho um a cada que eu removo, então, caraca, é até bom. Pô, é bom, cara. Muito bom. Meu Deus, eu não quero. Que mostre isso toda hora. Ah, eu não achei nada nesse daqui. Ah, não tô achando mais nada, cara. Tá, eu tô gastando mó dinheiro, mas não tô achando nada mais. Ganhei um XPzinho aí, não upei ainda. Eu tenho que conseguir esse carinha aqui, acho que ele é level 15, e teleportar ele pra Ilha de Nuvem. Estranho. Fun and Names. Vamos renomear um monstro aqui, esse mamutinho aqui mesmo. Vamos dar uma comida pra ele, que ele tá feliz ali. Informações. Mamute, não, que neva. É mamutinho. Neva. Neva, que neva. Não neva não, velho. Beleza. Vamos pegar mais um achievement aqui. Eu preciso pegar level 6 pra conseguir mais achievement. Isso aqui eu ganho 20. Cheque, view mode. Ah, tá, isso daqui é facinho também. Só pra ver aqui. Beleza, concluir. Enquanto isso, eu vou fazer umas maçãs aqui. Vou pegar uns bagulho desse aqui pra fazer. Caraca, incrível. Eu sempre tô sem isso. Vou pôr mais pra fazer. E bora lá de novo. Beleza. O que que tem mais? Um mash 2 coconut butters. O que que é coconut butters? Vamos pesquisar aqui. Eu acho que é esse daqui, ó. Esse daqui? Não. É esse daqui. Coconut Butters. Ah, eu preciso fazer dois, mas tem que esperar terminar. Poxa.
Isso daqui é pôr pra fazer, só que não terminar. Isso daqui é fazer, terminar e pronto. Place another garden on the continent. Beleza, isso daqui é gema, não vai dar. Tá, o resto é tudo gema aqui, cara. Teleport part island. Deixa eu ver se eu consigo teleportar ele pra part island. Como que teleporta? Tem que ser level 15, será? Vamos no mapa. Part island. Esse. Eu não sei o que eu fiz. Tem que teleportar. Eu não quero gastar dinheiro. Eu quero teleportar. Será que... Não, ele falou teleportar e não comprar, velho. Deixa eu voltar lá pro continente. Tá, eu não sei. Eu acho que tem que pegar ele level 15 mesmo. O problema é que a comida nesse jogo demora mais pra fazer. Isso não é legal. Deixa eu ver se tem level 16 daqui. Tudo caro, cara. Eu quero pegar level 6 nesse vídeo. Vamos ver aqui, conseguir fazer. Bora pôr mais pra fazer, não tenho. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa pra eu fazer. Opa, tem um monte aqui. Place a dumpler on the continent. Tá, eu não tenho dumpler. Tu é jumper, jammer, segurab. Isso daqui, nossa, isso daqui dá mais. É o segurab que eu consigo fazer. Quem que é o segurab? Não sei, vamos pesquisar aqui quem que é o segurab. Segurabe? Cadê você, Segurabe? Oh, esse carinha aqui de 200, legal, consegui fazer o Segurabe. Eu queria gastar, cara, eu vou gastar essas gemas, cara. Vai. Segurabe, boa, moleque. Deixa eu pôr ele aqui do lado do pessoal aqui. Segurabe, bora alimentar ele. Pôr mais alimentos pra ele. Mais alimento aqui, mais alimento aqui, mais alimento. Beleza. Toma alimento. Ele é mais... Você vê que ele é mais... Ele quer, tipo, mais comida. Ele não é aquele cara boa. Level 6, boa. Geuler. Conseguiu Geuler. Não sei o que é. Ó, ó, ele dá um som legal. Gostei dele, gostei. Deixa eu pôr ele aqui. Deixa eu pôr fazer mais maçã aqui. Mesmo se encher. Só quero fazer mesmo. Deixa eu pôr mais maçã pra fazer. O próximo vídeo, beleza? Deixa eu ver aqui. Isso aqui tá fazendo ainda. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Coletar aqui o dinheiro. Eu já consegui. O que é isso? Não, não quero replace, não. É que ele quer que eu faça, ó. É tudo novo. Putz, caraca, cara. É tudo novo isso daqui. Eu coloquei pra fazer. Eu acho, não sei. Craft, beleza. Bora fazer esse daqui do Geuler. Estruturas. Cadê o Geuler? Ele é caro. Ele não é caro, né? Ó, desbloqueei também o Bug. Bug, não sei. Beleza, bora pôr ele aqui. Geuler. Ah, esse daqui é o pra fazer pra upgradear. Entendi. Ah, eu preciso de 5 desses assim. Oh, interessante, interessante. O problema é que não dá pra pôr mais garden, que esse daqui é bom, cara. Eu vou colocar esse cara aqui de um. Deixa eu ver se tem mais pela ilha aqui. Deixa eu procurar. Não, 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 não. É, não tem mais. Deixa eu ver. É, não tem mais. Porque senão eu colocava mais. Não tem aqui. Beleza. Eu coloquei pra craftar, né? Um de lá. Só que eu tenho que esperar. É craft. Um polished vegidium. Deixa eu ver. Cadê ele? Cadê o local que construiu esse daqui? E esse daqui é caro? Nossa, esse daqui é 10. Ah, eu preciso daquele. Entendi. Entendi, galera. Entendi. Tem o Bog, bora pegar o Bog também no... Tem o Diamond Extractor. Não sei o que faz. Digam aí nos comentários, galera, que eu sou iniciante nesse jogo. Bora por aqui. Ah, eu não tenho diamante, cara. Diamante não, não tenho dinheiro. Poxa, cara, tô ganhando um pouco de dinheiro. Como que ganha dinheiro nesse jogo?
Cara, como que ganha dinheiro nesse jogo? Ó, se eu daqui, eu ganho. As missões eu ganho. Só que, ó, bora upgrade aqui. Os dois, todos precisam de dois, cara. Precisa de dois. Isso aqui precisa de um, bora. Upgrade já, ganhamos. É, não ganhamos tanto diamante assim. Os daqui, eu nem faço a mínima ideia do que esse cabo aqui. Mas galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Me deem dicas aí nos comentários, beleza? Deixa eu pôr algumas coisas aqui pra fazer. Eu tô sim. Deixa eu pôr aqui, beleza? Me digam aí dica nos comentários. É bem difícil o início desse jogo, hein, cara? Tem que ficar farmando aqui no início. E isso, vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir. Bora tentar bater aí os 70 likes. Valeu, falou e fui.